um grupo de pesquisa do NEPO, o Núcleo de Estudos de População Elsa Bercó da Unicamp, divulgou recentemente um mapeamento das populações mais vulneráveis ao novo coronavírus, bem como das áreas com maior risco de contaminação na cidade de Campinas. Iniciativa do grupo de pesquisa Diversidade da Periferia, o diagnóstico socioespacial realizado envolve diferentes indicadores relacionados a situações críticas para o espalhamento do coronavírus, de acordo com recomendações da Organização Mundial da Saúde. E para a gente saber mais sobre esse estudo, eu converso agora com a Daphne Sponchiado, que juntamente com dois outros alunos de doutorado da Unicamp, o Livan Quiroma e o Leandro Besseneri, está à frente desse trabalho. Olá, Daphne, muito obrigada pela entrevista. Olá, tudo bem? Tudo joia. Daphne, conta pra gente como que surgiu a iniciativa de realizar esse mapeamento e como você acredita que ele pode ajudar a cidade de Campinas e a população da cidade também, né, no combate ao novo coronavírus. A iniciativa surgiu porque o Leandro havia feito um trabalho parecido para São José dos Campos, que teve bastante visibilidade, e como nós somos colegas de grupo de pesquisa, do mesmo orientador, a gente conversou e concluiu que seria muito interessante fazer para Campinas também. Por conta de Campinas ser uma cidade muito grande, ser uma região metropolitana, a gente achou que podia ajudar a dar subsídios tanto para a prefeitura quanto para a própria população, para se entender melhor, para conhecer melhor o próprio cenário da cidade em que eles vivem, né? Sim, e vocês utilizaram nesse mapeamento alguns indicadores demográficos, como eu estava dizendo no início, de acordo com algumas recomendações da Organização Mundial da Saúde. Queria que você falasse mais sobre cada um desses indicadores que vocês utilizaram e como que eles foram utilizados nesse mapeamento. A gente usou, acho que foram 7 indicadores, e a princípio a gente se baseou em um estudo além do de São José, um que já havia sido publicado para Campinas, feito pela FEAC, que é um órgão municipal. Então a gente decidiu incluir indicadores a mais do que os apresentados pelo estudo da FEAC. A gente apresentou, além da estrutura etária e por sexo da população, que são as pirâmides, né? Que dá para ver bem que a população de Campinas já vem envelhecendo há alguns anos, que é um dos fatores de risco. A gente colocou densidade do domicílio, então quantos são os residentes no domicílio, quantos quartos por residente havia no domicílio, densidade de ocupação do terreno, que foi um indicador que a gente retirou de imagem de satélite, que pode indicar tanto áreas verticalizadas, que acaba agregando muita gente no mesmo espaço, quanto áreas mais vulneráveis e mais precárias, como favelas e ocupações. A gente também usou o indicador de população acima de 60 anos, que é a população de risco, de baixa renda, de renda do responsável entre meio e um salário mínimo, e de número de banheiros por residentes. E por fim, a gente localizou no mapa quais eram as áreas de favela e de assentamentos precários. Então, foram esses os indicadores. O de número de banheiros tem a ver com a questão do saneamento básico. Todos esses indicadores, tirando a densidade de ocupação do terreno, todos eles foram retirados do censo de 2010. Então, o número de banheiros tem a ver com a possibilidade da população ter acesso à higiene, e a gente vê muita diferença. Esse é um dos indicadores que mais dá diferença. Tem uma região do município que a população chega a ter 2 banheiros por residente. E tem regiões do município de Campinas que sequer há banheiros. Então a gente colocou por faixas, né? De 0 banheiro, de
de 1 a 2, de 3 a 4. Você estava comentando a respeito de ter utilizado, né, vocês utilizaram como base para esse mapeamento os dados do censo de 2010, mas estamos em 2020. Como é que vocês fizeram alguma atualização dessas informações para o momento atual? Não temos atualizações, é uma situação do Brasil, assim. Esses dados recolhidos pelo IBGE, eles são recolhidos somente pelo IBGE. Então, eles seriam atualizados esse ano, mas o censo foi cancelado. Então, o dado mais próximo do que a gente tem hoje é o de densidade de ocupação do terreno, que é o dado de satélite. Mas pelas nossas pesquisas, pelo grupo, pelo acúmulo que a gente tem de pesquisas do município de Campinas, a gente acredita que esses indicadores, eles não mudaram muito de 2010 para cá. O que aconteceu foi que eles se aprofundaram, o que a gente notou nas pesquisas. Então, onde havia população muito pobre em 2010, a gente tem notado nos últimos anos que tem mais população muito pobre. Não houve, pelo que a gente notou nas nossas pesquisas nos últimos 10 anos, grandes mudanças estruturais em Campinas que inviabilizassem o uso do dado do censo de 2010. As coisas seguem no município de Campinas mais ou menos nessa mesma estrutura. Entendi. E levando em consideração, né, esses dados que vocês conseguiram reunir nesse mapeamento, qual é a sua avaliação da vulnerabilidade da população de Campinas ao novo coronavírus? A gente pode afirmar que os moradores das regiões mais de periferia da cidade, bem como a população de menor renda, está mais exposta ao risco de contaminação? Eu acho que a gente pode afirmar com cautela, uma vez que essa população ela está mais exposta, mas o que vai determinar o risco dessa população é, na verdade, o acesso à saúde. Então, como Campinas ainda tem um cenário de casos sob controle, se considerado o tamanho da população do município, com poucos óbitos, o que vai fazer diferença, de fato, para essa população se mostrar mais vulnerável ou não, além dessas características, é se essa população vai ter um acesso igual ao serviço de saúde ou não. Porque quando a gente vê o avanço dos casos em Campinas, eles partem da área que a gente chama de área nobre, que é que reúne, que agrega a população de maior renda, e ele desce em direção à periferia. Então, Campinas está nesse momento do avanço da epidemia para essa periferia. Se for considerar somente os dados, eles são mais vulneráveis por terem menos renda, por terem menos acesso às políticas públicas, menor acesso a saneamento. Mas o que vai determinar a vulnerabilidade da população é como a prefeitura vai agir diante deles. E de que maneira vocês esperam que esse mapeamento possa ajudar tanto a população, as comunidades, como também as empresas e o poder público no enfrentamento da pandemia aqui em Campinas? A gente imagina que para a população, por ser um material que foi pensado para ser divulgado, tem linguagem acadêmica, ele ajude para que as pessoas entendam como é a cidade, como estão divididas as pessoas nas cidades e quão mais vulneráveis elas podem ser, dependendo do lugar em que residem, na cidade em si. Eu acho que não está claro, geralmente, para a população essa diferença sobre como a questão da segregação residencial ela pode afetar a sua segurança, não só em termos de segurança contra a violência, mas contra várias outras situações. Para a prefeitura, a gente espera também que o diagnóstico seja uma ferramenta a mais. Além da FEAC, além do corpo técnico da prefeitura, que a gente possa usar o conhecimento da universidade para apresentar os lugares que vão merecer mais atenção para proteger a população de Campinas. Porque se a periferia não for alvo de atenção de política específica da prefeitura, provavelmente lá haverá mais óbitos, como houve na cidade de São Paulo.
E mesmo as empresas, com a questão do distanciamento social, uma coisa que a gente levanta nos nossos dados, que é aonde reside a população de idosos. E como seria difícil fazer algo como um isolamento vertical. E como o distanciamento social da população inteira seria fundamental. Porque os idosos estão na área central, mas também estão muito na periferia. E geralmente em residências que têm 3 gerações, 2 gerações. Então eles estão mais vulneráveis também. E há regiões específicas em que, no mapeamento geral, que vocês orientam que se tome maior cuidado, que chamou mais atenção de vocês, tomando o território da cidade de Campinas, o que, que seria aí uma área de mais risco? A gente notou que os distritos do Campo Grande do Ouro Verde e a região do entorno do aeroporto e do bairro do Campo Belo, eles aparecem muito marcados em todos os indicadores que a gente calculou. São regiões que têm poucos banheiros e que têm muita população com baixa renda, que tem pouco acesso ao saneamento, que tem bastante idoso, que tem altas densidades de ocupação, altos níveis de densidade demográfica, então muita gente reunida em pouco espaço. Essas 3 áreas, o Campo Grande, o Ouro Verde e o Campo Belo, merecem atenção muito especial do poder público e da própria população para que se protejam por conta desses fatores. Tem alguns outros lugares de Campinas que reúnem favelas e assentamentos precários que também merecem atenção, mas ao norte, como no Padre Anchieta, ou no Santa Mônica e no São Marcos. Mas é menos grave do que na região sul do município. Na sul e sudoeste do município, que é, de fato, historicamente, a região periférica, né, da população pobre. Tá certo, então, Daphne. Agradeço a você pela entrevista e espero que o trabalho de vocês siga contribuindo aí, não só para o combate do coronavírus, mas também de outras questões aí da nossa cidade. Obrigada pelo convite, eu espero que o trabalho ajude também. Eu queria lembrar que a gente é parte de um grupo de pesquisa, né? Todos orientados do professor Dr. José Marcos Pinto da Cunha, do NEPO, e que o NEPO tem outros materiais sobre Campinas que podem ser tão úteis quanto, que esse é um diagnóstico que é mais conciso mesmo, não é para ser tão profundo. Tá certo, então. Muito obrigada, Daphne. Eu conversei com a doutoranda Daphne Sponchiado, do NEPO, Núcleo de Estudos de População Elza Bercó, da Unicamp, que falou sobre o mapeamento das áreas de risco de contaminação pelo coronavírus na cidade de Campinas. Quem quiser ter acesso a esse material na íntegra, basta acessar o site nepo.unicamp.br. Juliana Franco para o repórter Unicamp.